Oficialmente, eu considero que minha vida como leitora começou em 2014. Em 2014 que eu resolvi começar a registrar as minhas leituras. Foi, acredito, o ano que eu fiz o meu Scooby. Então, neste vídeo, o que que nós faremos? Nós vamos reagir. A gente vai conversar um pouco sobre quem era Joyce leitora em 2014. Estamos, então, em 2024, então acredito que seja uma marca bem interessante para a gente fazer essa análise de leitura, e vocês vão fazer comigo. E só fazendo um acréscimo a esse vídeo, eu vi a Lud, do Livros da Lud, fazendo algo parecido no Instagram dela, então eu resolvi trazer aqui para o YouTube, mas eu vou deixar os créditos aqui na descrição. Então vamos lá. A ideia é eu entrar no meu Scooby, certo? E vocês vão estar acompanhando aí na tela. Aqui está o meu perfil. Se vocês não me seguem, aproveita o momento então para me seguir, tá? Vou deixar o link também aqui na descrição. Está, na verdade, em todos os vídeos do canal, o meu link do Scooby, do Goodreads, todas as redes. Então me sigam por lá e vamos lá. Tá, gente, aqui tá a minha página inicial. Vamos então para as leituras de 2014. Eu li 47 livros. Eu acho que foi um número interessante, porque eu acho que antes disso eu nunca cheguei num número tão expressivo assim. Então, eu acredito que foi o primeiro ano que eu vi, puxa vida, eu posso ser leitora, sabe? 2015 até dei uma melhorada, mas enfim, 2015 é papo para o próximo ano. Em 2014 eu tinha 25 aninhos, tá, gente? 25 aninhos. Isso quer dizer que eu era madura bastante nas minhas leituras? Não, tá? Então vamos ver o que eu tava lendo. Vocês já podem ver que eu resolvi pegar todas as leituras de hype e ler. Começando a minha primeira leitura do ano, então eu não sei se tá por ano, mas eu acredito que sim, tá por meses, né? A Culpa das Estrelas. Comecei em 2014. Eu acho que era ali o período da febre da Culpa das Estrelas. Se não era, era o ano do lançamento do filme. Era um ou outro. Ou eu li no hype, ou eu li um pouquinho depois do hype, ou eu li porque eu fiquei sabendo que o filme ia ser lançado. Gente, amei esse livro, tá? Chorei horrores. Foi um livro que me marcou realmente. Eu acho que eu tenho um carinho por ele hoje em dia. Não sei se na releitura passaria. Acho que sim, acho que sim. Acho que A Culpa das Estrelas é um livro, assim, pra tu ler uma vez e ficar marcado em ti. Daí tá. Iniciei a minha vida como leitora de Cação da Clare também em 2014. Li Cidade dos Ossos. E eu li depois que eu assisti o filme. Aquele primeiro filme com a Lily Collins e tal. Inclusive, eu adoro aquele ator que faz o Jace. E eu consegui ler esse livro imaginando os atores ali nos papéis. Então, eu li super rapidinho. Eu não sei porque eu dei nota 4, tá? Mas eu gostei muito. Daí depois li Divergente. Gente, esse livro foi bem engraçado, porque eu li esse livro no momento que eu terminei ele, a última página. Eu comecei a ler ele desde o começo. Eu não sei porque eu fiz isso, sabe? Louca, deslumbrada, leitora deslumbrada, sabe? Que nunca tinha lido uma distopia decente na vida. Enfim, eu fiz isso. E gostei muito na primeira leitura, e na segunda leitura que eu fiz em seguida, eu consegui catar outras coisas também que eu não tinha catado. Enfim, gente, gostei muito. Continuei lendo Divergente? Não continuei, tá? Fico spoiler aí. Mas gosto. E assisti todos os filmes, tá? Nossa, aqui eu ainda tava na minha saga de encontrar livros na vibe Crepúsculo, tá? Eu ainda tava órfão de romances sobrenaturais. Eu queria muito uma vibe Crepúsculo. Daí fui ler o Despertar. Fiquei um pouco decepcionada? Fiquei. Porque apesar de eu já ter assistido aí nessa época a série de TV, que eu amo, tá? É meu guilty pleasure. O livro tem uma vibe diferente, tá? É os mesmos personagens e tal, mas tem uma vibe diferente, assim, não é algo tão adolescente, assim, na minha opinião. Não sei agora, vendo aqui, se tá na ordem, tá? Porque agora eu tô vendo que Em Chamas tá na frente de Jogos Vorazes. Mas enfim, li Jogos Vorazes e eu acho que assim que eu terminei Jogos Vorazes, eu li Em Chamas. Amo, tá? Trilogia Jogos Vorazes, gente. Os Vorazes eu li depois que eu assisti o filme. Foi. Eu assisti o filme, eu fiquei completamente louca por esse filme. Fui ler o livro, fiquei embasbacada, gente, que a cena final do livro é completamente diferente do filme. Então eu me lembro que me marcou tanto aquela cena, mas tanto. Sério. Impactante. Daí eu fui ler em seguida Em Chamas, que para mim é o melhor livro, é o melhor filme. Em Chamas é surreal de bom. Surreal de bom, tu não consegue parar. Eu acho que na época eu li em um dia. E isso, para mim, que não era tão leitora,
Era um feito, tá? Era um feito. Depois, gente, a seleção. Vocês estão vendo que eu tava na vibe de ler só os hypados, né? Também gostei muito, tá, gente? Eu dei 5 estrelas porque... Ai, sabe quando... Eu não tinha muita bagagem, né? Então, tudo que eu lia, eu gostava muito. E a seleção, o primeiro impacto dela, era algo legal, assim, sabe? E eu tinha 25 anos, eu não era tão jovem, assim, mas eu conseguia me imaginar como aqueles personagens. Pra ver como isso é importante, assim, tu ter uma carga literária. Às vezes, a tua opinião sobre alguns livros interfere muito das coisas que tu já leu sobre isso, que tu já consumiu, seja assistindo alguma série, algum filme, algum livro, né? Eu acho que isso modifica muito as tuas opiniões. Mas eu tenho um carinho especial, inclusive eu comentei com vocês em algum vlog, dizendo que eu não consigo me desfazer da minha trilogia da seleção, porque eu tenho um apego, gosto muito, amo. Aqui voltei pra minha saga de livros buscando o meu próximo crepúsculo. Daí fui ler sobre anjos. Fui ler Hush Hush, né? O primeiro livro dessa série. Não dei continuidade, apesar de gostar bastante. Eu gosto da pegada dele. Hoje, se eu lesse, eu ia ficar um pouco irritada? Talvez. Porque o Pet, né? Que é o protagonista, ele não trata muito a Nora muito bem, sabe? Em alguns momentos, sabe? Ele tem aquela coisa de ser o durão, que casa muito com Fallen, né? Inclusive, eu dei a mesma pontuação pros dois. Fallen também tem aquela questão do Daniel, né? O Daniel tratar... Puxa, aqui eu vou esquecer o nome da protagonista. Mas tratar a protagonista meio mal, porque eles têm essa coisa de destino, de maldição, né? Então ele acaba tratando... Inclusive tem uma cena no livro que eu acho péssimo, né? Que ele levanta o dedo do meio pra ela, tipo, pra tentar afastar ela. Clichêzão. Mas quando eu li, gente, eu gostei de ambos, tá? Fallen tem uma pegada muito mais gótica, assim. É Dark Academy. Hoje em dia tem um termo pra isso, Dark Academy, mas quando eu li Fallen, não tinha. E Sussurro é mais, assim, pra mim, mais contemporâneo. Ele se passa numa escola, mas, enfim, eles interagem mais em festas e no cotidiano. E lá em Fallen é tudo dentro lá do instituto, né? Beleza. Gente, daí eu fui ler, fui pegar um romancinho pra fazer a quebra, né? Fui ler Entre Agora e o Nunca. Gente, eu sou completamente apaixonada por esse romance. Eu amo, amo demais, ao ponto de eu ter ficado obcecada. Eu li esse livro também duas vezes. Eu sou apaixonada por esse casal, por essa história, o jeito que essa história é contada. Ai, tudo, tudo nela é muito bom. Eu tenho ele na minha estante. Eu resolvi que eu não queria ler a continuação, porque pra mim essa história é perfeita no primeiro livro e é assim que tem que acabar, sabe? Inclusive, acho a capa lindíssima. Depois, fui ler Elite, né? A Elite tava ansiosíssima que ia acontecer, né? Depois da seleção, tinha lá as 20 e poucas selecionadas. Uma pataquada só, enfim. Todo mundo se atirando pro Maxon e tal. O Aspen foi parar dentro do palácio também. Mas, gente, gostei. 5 estrelas aqui. Mesma coisa pros contos, né? Que é o guarda e o príncipe. Acho que era só esses dois contos, né? Será que a rainha tá aí junto? Não tenho certeza. Mas gostei dos três contos. O príncipe... Eu nunca gostei muito do Aspen, tá? Então, achei meio chato o conto dele, do guarda, né, na verdade. E o conto do Maxon também é desinteressante, sabe? Esse aqui é um livrinho... Hoje eu vejo que não precisaria existir, sabe? Mas como tu tava vendendo tudo sobre a seleção naquela época... Beleza, daí aqui foi uma das minhas primeiras parcerias com a autora. E a FML Pepper foi uma das primeiras parceiras do Estante Diagonal. Ter lido o livro dela foi bem legal, assim, pra eu ter dado esse passo, né, em apoiar autores nacionais. E também por eu ter gostado tanto de um livro nacional que tinha ali um romance sobrenatural. Gostei muito, vibrei muito também quando ela começou a ser lançada pela Valentina. E esse Não Olhe é bem interessante, tá? Eu gostei. Meio que... Eu não lembro agora exatamente do plot, mas meio que o casal, ele é a morte, sabe, dela. Acho que é isso, né? Não vou me lembrar. Depois fui ler Belo Desastres, tá, gente? Fui ler. Tava sendo falado, todo mundo gostava, fui ler. Dei nota 4. Hoje em dia, com certeza, eu não daria essa nota. Óbvio que não. Mas na época, né... legal, legalzinho e tal, diferente, daí passou. A escolha, este aqui, eu comprei junto com a Lili, uma amiga minha, a gente comprou na pré-venda esse livro. Sério, foi a primeira pré-venda que eu comprei, eu acho, porque eu queria ler antes de todo mundo, e essa é a maior ilusão, né, comprar na pré-venda, porque tu acaba lendo bem depois de várias outras pessoas, né. Eu não sei se nessa época eu tinha e-reader ainda, não sei se eu tinha um Kobo, mas eu lembro que já tinha várias pessoas lendo, já tava desesperada, e o meu não chegava nunca. Mas ele chegou e eu li. Gostei. Também li a nota 5, ó. Foi uma trilogia que eu gostei bastante. Daí fui aqui pra Abby Glynnis, tá, gente? Eu lia tudo dessa mulher. Daí, neste ano, eu li o primeiro livro, Paixão Sem Limites, que
A história é meio estranha, assim, né? Porque eles são meio irmãos. Meio irmãos, não, calma, calma. Eles são irmãos emprestados, entendeu? Como se o casal ali de pais deles começaram a namorar, cada um tinha um filho, eles foram morar na mesma casa, e daí eles começaram a se relacionar. É uma lenga-lenga, sabe? Fica ou não fica, o cara é um bad guy. Tipo assim, não me emocionou tanto, tá? Eu dei nota 3. Daí eu fui ler meu primeiro, Christina Lauren, né? Que são duas autoras. Eu fui ler Cristina Irresistível. Gostei, mas assim, também nada surpreendente, assim, não me cativou tanto. Mas eu continuei lendo, tá? Depois disso. Na vibe de Entre Agora ou Nunca, eu queria ler algo que me cativasse tanto quanto. Daí fui ler Um Caso Perdido. Meu primeiro, Colleen Hoover. Amei, tá? Amei. Fale o que quiser, eu amo Um Caso Perdido. Gente, a minha resenha escrita do site sobre esse livro aqui, meu Deus, assim, eu nunca escrevi tanto e eu boto a Colleen Hoover lá em cima, sabe? Eu exalto a Colleen Hoover. Daí eu fui ler Paula Pimenta. Nem me lembrava que tinha lido esse livro, Princesa Adormecida. Ela fez, né, duas releituras das princesas ali da Disney. O primeiro é de Bela Adormecida e o segundo é de Cinderela, né? É um livro jovenzinho, tá, gente? Mas como eu já tinha 25 anos, não me prendeu tanto. Eu dei nota 3, é um livro ok, mas também nada surpreendente. O legal dessa história é que as fadas madrinhas são três tios, se eu não me engano. É bem legal. Daí tá. Daí fui continuar lendo A Tentação Sem Limites, né? Que é uma história, é uma continuação de Paixão Sem Limites, mas sinceramente não lembro muito da trama, tá? Eu pensei que a história se resolvia no primeiro, enfim. Depois fui ler a continuação de Não Pare, que é Não Olhe. É um livro muito mais dinâmico, eu acabei dando mais estrelas do que o primeiro. Acontece muito mais coisas, ela tá em constantemente fuga, né? A protagonista, gostei bastante. Ah, depois eu fui ler O Guia do Mochileiro das Galáxias. Ah, O Guia do Mochileiro das Galáxias, eu não sei porque eu quis ler, porque nessa época não era parceira do arqueiro. Eu acho que eu fui ler de curiosa mesmo, sabe? Porque eu consumia muito conteúdo nerd, né? Nossa, assistia tudo, todos os conteúdos de Jovem Nerd. E ele referencia até hoje, né? Esse livro. Então eu queria estar por dentro. E eu li, gostei, mas eu também entendo quem não curte, tá? Porque ele é um livro peculiar, é um humor peculiar, assim. Não julgo quem não gosta, mas eu particularmente gostei bastante. Nossa, gente, depois eu fui ler este livro aqui, que assim, é uma loucura. Não vou lembrar do plot, mas eu sei que eu terminei esse livro. Gente, eu assim, sem entender nada, assim, tipo, o que que aconteceu aqui? É bem louco, deixa eu até ler. Deixa eu ver. Quando Olivia conhece o charmoso responsável, Cash, não imagina que existir as investidas pode ser muito mais difícil do que ela pensa. Ah, tá! Nossa, lembrei. Nem vou continuar. São irmãos gêmeos. Só que um se passa pelo outro e eles dois se envolvem com ela. Enfim, gente, eu li todo, obviamente, mas no final eu dei nota 2, não sei por quê. Ah, daí aqui tem esses dois contos, mas começa aqui, ó. Nada é para sempre. Esse livro é um young adult que vai falar bastante sobre problemáticas ali nesta época da vida, saindo ali do ensino médio, entrando no ensino superior, assim, na faculdade. E eu gostei. Dei nota 3. Eu me lembro que na época eu queria continuar, mas não continuei. Daí eu li também ali os dois continhos. Que saiu na época. Mas assim, tudo meio médio, assim, tudo 3 estrelas. Daí eu fui ler Maze Runner. Vocês estão vendo, né? Estão vendo. Gente, eu amei esse livro, como pode, né? Eu amei, amei, amei a imersão dentro desse universo, o quanto a gente fica preso naquela história, como a gente quer ajudar aqueles adolescentes, tudo é muito claustrofóbico, assim, e a gente não sabe se eles vão conseguir sair dessa ou não, a gente não entende muito bem o que tá acontecendo, e depois como as coisas começam a se revelar, é tudo muito surpreendente. Eu gostei muito, muito, muito. Eu gostei muito do dialeto que eles têm. Na metade pro fim do livro, eu já entendi os dialetos sem precisar consultar glossários. Só que eu acabei não dando continuidade na série. Eu queria muito, mas esses dias aí, na minha última limpeza da estante, eu acabei me desfazendo do box. Que eu queria muito continuar lendo, mas não. Eu percebi que não. Se eu não li em, sei lá, em 10 anos que aquele box estava na minha estante, eu não vou ler mais. Se eu ler um dia, vai ser em e-book, obviamente. Mas já assisti os filmes, tá? Todos os filmes eu gosto muito. Acho bem interessante a história. Daí tá, esse aqui não vou comentar. Foi minha leitura nacional que eu fiz, de parceria. Nossa, li Will Will.
Eu gosto muito desse livro, tá, gente? Tirando uma parte do livro, que é na maioria das vezes é a parte que todo mundo gosta, que é aquela parte do amigo que vai acompanhar um dos Wills. Eu não gosto muito daquele personagem que depois ganhou um livro só para ele. Não é que eu não goste, mas eu acho ele. Ai, é o tipo de pessoa que eu não ia gostar na minha vida. E eu gosto muito de como essa história é construída. Gosto muito mais da parte do Will Grayson, que escreve tudo em minúsculo, sabe? Gostei muito. Também tem uma frase que ele fala, eu até coloquei num marcador meu, porque eu acho um coach muito bonito mesmo. Eu gostei bastante. E olha só como eu tava envolvida nas distopias. Depois eu fui ler Destino. E não lembro, deixa eu até ver aqui, se esse livro já era antigo na época. Deixa eu ver aqui. Ele já tinha 3 anos, olha, ele foi lançado em 2011. Eu fui ler em 2014. Já era um livro antigo ali, de distopia, mas eu fiquei muito curiosa quando eu li a sinopse. Era um livro fininho, então eu queria ler. Se eu não me engano, eu tenho ele até hoje na minha estante, tá? Tenho até hoje na minha estante porque eu quero continuar. E eu adorei esse primeiro livro. Também tem ótimos quotes. Ele é a narrativa da autora, ela é muito sensível, assim, um pouco poética. E tem essa questão do amor entre os protagonistas ser algo meio impossível. E eles estão num sistema que é difícil quebrar. É bem interessante. Li Proibido, da Tabitha Suzuma. Gostei, tá, gente? Esse é um livro que tem várias questões. Hoje eu acho que eu teria uma outra opinião sobre ele, mas na época que eu li, há 10 anos atrás, eu gostei muito. Tudo muito doloroso nessa história. Eu chorei muito. Eu lembro que eu estava no meu horário de almoço e eu fui ler assim na frente do meu trabalho, assim na rua, tinha uma pracinha. E nossa, eu chorava tanto na rua que quem me visse, maluca, né? Ia pensar, maluca. Beleza. Eu depois fui ler Carta de Amor aos Mortos. Também é um livro bem melancólico, assim. Dei nota 4. Dei nota 4. E eu lembro que eu não li tão rápido ele. Eu digeri ele devagar, assim. Mas eu gostei. Não gostei como muita gente gosta aqui, né? Que deu nota 5, favorito e tal. Mas eu dei nota 4 ali, uma nota ok. Puxa, daí aqui a gente vai começar. A Leia foi uma das minhas primeiras parceiras do Estante Diagonal, ao lado da Novo Conceito. E eu solicitei Sylvia Day. Nunca tinha lido nada da Sylvia Day. Resolvi ler Prazeres da Noite. O que é essa história? Essa história acontece tudo nos sonhos ali da personagem. E dentro do sonho tem umas criaturas ali. Eu acho que é isso. Vou ter que abrir a sinopse. E essa criatura passa a se envolver com ela. E acho que esse é o trabalho dele, sabe? Seduzir sexualmente as pessoas. Deixa eu ver aqui. No limiar entre o sono e a consciência, uma batalha se trava entre o sonho e o pior pesadelo. Capitão Aiden é uma lenta, tão hábil em criar sonhos eróticos quanto em matar seus inimigos. As mulheres o veem como parte de suas fantasias, exceto Lisa Bates. Esquisita, enigmática e desejável, Lisa desdenha desse sedutor imoral porque ela o vê como ele realmente é. Enquanto ele tenta desvendar seus segredos, o impensável acontece. Aiden se apaixona. Gente, é uma loucura. Existe toda uma questão dentro dos sonhos, construir ali os sonhos eróticos das mulheres. Só que começa a dar errado as coisas. Eu dei nota 2, tá, gente? Nota dó, porque foi sofrível a leitura. Daí, gente, comecei a ler Bella André. Uma coisa que eu não comentei. Aqui em Entre Agora ou Nunca, eu fiquei tão fissurada pela autora que eu mandei e-mail para ela e eu consegui uma entrevista com ela. Vocês acreditam? Sim, essa entrevista tá lá no site. E o mesmo aconteceu com a Bella Andre. Eu li vários livros da Bella Andre, não sei se todos vão aparecer aqui. Enfim, em meus pensamentos foi um deles. Ah, agora que eu me lembrei, eu não tinha ainda parceria com um Novo Conceito. Eu era resenhista do blog de uma amiga minha e eu podia solicitar alguns livros pelo blog dela. E foi através do blog dela que eu conheci Bella Andre. Daí eu solicitei esse em meus pensamentos, gostei bastante, mas não lembro nada da história, tá? Mas é aquelas histórias longas, onde cada livro tem uma protagonista, um casal protagonista, e a gente vai acompanhando. Eu acho que eu leria de novo, assim. É uma vibe meio Nora Roberts, assim, um pouquinho mais hot, mas eu gosto. Puxa, daí aqui tem um polêmico, tá? Esse aqui eu também li no hype. Assim que lançou, eu li. Assim que lançou, não. Porque, na verdade, esse livro ele foi lançado primeiramente pela Rocco. Quase ninguém sabe. Ele foi lançado pela Rocco e, depois de algum tempo, ele foi relançado pela Novo Conceito. Eu acredito que foi devido à compra dos direitos, ia virar filme e tal.
mas eu lembro que eu li Se Eu Ficar antes de assistir o filme. Daí li Se Eu Ficar e, gente, nossa, que lenga-lenga esse livro. Eu não gostei. Eu dei nota 3 aqui porque eu acho que eu tinha um pouco de dificuldade. Não tinha muita dificuldade na nota baixa, porque tem várias aqui. De todo, não é tão ruim, mas assim, eu achei a protagonista insuportável, sabe? E ali não se decidia se ia ou se ficava, não sei se fico, não sei se vou. Gente, pelo amor de Deus. Tinha uma questão no livro que era as músicas da banda do namoradinho dela, né? Que ficou muito difícil, assim, de eu imaginar essas músicas e achar interessante essa parte, sabe? O que não aconteceu daí no filme. Esse é um caso de que a adaptação, pra mim, ficou muito melhor que o livro mesmo. Então, nem tenho mais o livro. Se eu tenho, tá lá na minha mãe, assim, acho que eu dei pra ela. Daí tá, que tal os 37? Tem mais 10. Mais 10. Ai, que fofo. Tá, li mais Bella Andri, ó. Tem mais 2 livros da Bella Andri aqui. Mas, na verdade, isso aqui é um conto, ó. Isso aqui parece livro, mas não. É um continho bem esquecível. Dei nota 3 só. Ai, daí aqui, ó. Minha primeira decepção de Bella Andri. O jeito que me olha. Eu não gostei tanto desse. Vou me lembrar por quê. Ah, sim. Eles faziam parte de uma série. Ó, esse aqui era o livro 10 de Os Sullivans. Que é uma família, então. E que cada livro a gente vai acompanhar a história de um irmão. Olha, tô me lembrando. Tô me lembrando. E eu não sei porque eu não gostei desse, gente. Mas aqui, ó. Essa cabeça, sua irmã Mia sugere. É, aqui, essa personagem Mia que eu gosto bastante. Eu gostei do livro dela, que eu li provavelmente em 2015. E aqui a gente vai acompanhar o Rafe, então. Não vou me lembrar dessa história, gente. Mas olha, a Bia, minha colaboradora, também leu e gostou. Dei nota 3, tá? Mas assim. Ai, as capas horríveis, né, gente? Eu sei que mudou, viu? Depois de um ano, eles mudaram todas as capas e elas ficaram muito mais bonitas. Vou ver se coloco aqui pra vocês verem a comparação. Ai, daí eu li meu primeiro Julia Quinn. Daí aqui, gente, foi amor à primeira vista. Foi meu primeiro romance de época e meu primeiro Julia Quinn. Amei do que eu. Quando eu li, é até interessante dizer isso, lá em 2014, eu não entendi a polêmica sobre esse livro, né, que tem uma cena ali polêmica, que até foi bastante debatida quando aconteceu a série de TV, mas depois de uns anos, né, eu entendi aquela cena, então interessante ver como a gente amadurece, né, começa a enxergar as coisas diferente. Mesmo com essa questão, ele continua sendo um queridinho meu, sabe, eu tenho uma paixão pelo Simon, pela Daphne, por essa série como todo, e eu fico muito feliz que depois, sei lá, de muitos anos, ganhou uma adaptação tão boa na Netflix, que é Os Bridgertons. E, gente, tá chovendo, tá? Então por isso pode dar esse barulhinho. Daí, olha, eu fui ler 4. Interessante. Eu li esse livro assim que lançou também. E eu gostei desse livro. Tenho minhas questões com ele. E aqui, gente, nessa leitura, eu já saquei o que ia acontecer na trilogia. Eu não li, tá? Insurgente, nem Convergente. Mas lendo 4, eu fiquei me questionando. Por que que essa mulher tá lançando um livro com a visão dele sobre determinados acontecimentos? Achei estranho, mas eu gostei. Adoro o 4, o 4 é um personagem que eu gosto muito. Li e dei 5 estrelas. Daí tá, fui ler Esperança, desfecho de Jogos Vorazes. Eu acho, essa trilogia eu não li assim que lançou, porque eu acho que eu comecei atrasada, né? Tanto que eu assisti o filme primeiro pra depois ler o livro. Ai, A Esperança é um livro que eu acho que ele tinha que ser maior. Pra tentar confortar o leitor com tudo que acontece. Ele tem uma quebra ali, né, no meio do livro. E acontece tanta coisa, que eu acho que ele acaba ficando muito corrido. Daí eu sei que eu não gostei muito, dei nota 4. Mas, como um todo, essa trilogia eu amo. Agora só que louco, eu li o meu primeiro Jennifer L. Armentrout. Vocês não sabem, mas esse livro aqui é da Jennifer, a autora de Cinza e Sangue. Olha que loucura. Só que é um young adult dela, lançado pela finada Farol Literário. Também foi uma das primeiras editoras que eu tive parceria. Esse aqui é um thriller. E é bem legal mesmo, porque a gente vai ter aqui duas amigas, se eu não me engano. E a protagonista aqui, que é a Samantha, ela não lembra o que aconteceu. É, ó. Ela foi a última a ver a Cassie, que é a amiguinha dela. A garota que mantinha uma relação confusa de amizade e rivalidade e que desapareceu no mesmo dia que ela. As duas desaparecem e só ela retorna. O que aconteceu na noite fatídica em que as duas sumiram? E por que Samantha foi a única a reaparecer? Não Olhe Pra Trás é um daqueles suspenses que só
paramos de ler para tentar nos antecipar à autora e descobrir qual o mistério. Gente, não vou saber ao certo o que eu senti quando eu li esse livro, mas eu gostei, que eu já curti bastante a escrita da Jennifer, tanto que quando lançou a Saga Lux, que provavelmente eu li ali em 2015, 2016, eu li tudo, né, porque eu gostei da escrita dela, eu já conhecia a escrita dela. Aí depois eu li aqui com outros olhos da Tati Machado, e foi bem legal, porque a Tati, ela me convidou para fazer um blurb para esse livro dela, só que num próximo relançamento. E eu tenho esse livro até hoje, com o meu blurbzinho ali. Fiquei muito feliz, muito honrada quando a Tati me convidou. Depois que eu li, eu fiz a resenha, né? E ela, lendo a resenha, me perguntou se ela podia retirar um trecho da minha resenha para fazer esse blurb. Aqui, outro livro da Novo Conceito, que eu solicitei, né? Da parceria que eu tinha por ser resenhista lá de um outro blog. E é Tweetando o Amor. Gente, esse aqui é um romance, só que o casal, ele é mais velho. Tipo assim, seus 40 e poucos anos. E foi o primeiro romance que eu li com pessoas assim mais velhas. É bem fofinho, tá? Mas também não esperem nada assim extraordinário e tal. Tem toda essa questão do Twitter, eles se falam muito pelo Twitter. A leitura flui bastante porque os diálogos são todos naquele estilinho de mensagem. Gostei, dei nota 3, assim, tipo, ok. Nota 3, pra mim, é uma nota boa, tá, gente? Boa. Depois eu fui ler Louca por Você. Esse aqui é um livro da Asse Meyer, né? Autora nacional. Essa série dela é enorme. E esse é o primeiro livro. É Dark alguma coisa. Deixa eu ver qual é o nome dessa série. After Dark. E, gente, a ideia é muito legal. Ó, acho que o próximo é Apaixonada por Você e tal. Só que eu gostei, assim, de nota 4, só que eu não tive vontade de continuar depois. Tem toda uma questão que eles trabalham num bar, se eu não me engano. E ela é irmã do melhor amigo dele. Enfim, livro de romance, tem um pouquinho de hot e tal. Dei nota 4 na época. Hoje, não sei se eu gostaria tanto, sabe? Eu preciso me reencontrar de novo com os romances, sabe? Eu sinto que eu perdi muito da minha vontade de ler alguns gêneros que eu gostava muito. Alguns gêneros não, acho que romance em si. Gostava muito de ler romance, consumia muito, muito, muito. Mas, sabe, eu perdi um pouco essa vibe. Não sei por quê. Pode ser que isso volte, sabe? Como já aconteceu com outros gêneros que hoje eu consumo mais. Eu tenho muito isso de oscilar, sabe? Entre os gêneros. Tem época que eu tô lendo bastante thriller. Tem época que eu só leio romance de época. Enfim, acontece. Daí tá, estamos pros dois últimos livros de 2014. Gente, eu li 50 Tons de Cinza. O primeiro, esse aqui é o primeiro. Será que eu já tinha visto o filme? Eu acho que não, né? O filme foi lançado depois. Gente, eu não gostei. E assim, esse livro aqui eu li no PDF, eu acho, sabe? E li no computador, no meu trabalho. Sim, nossa, eu nem sei como eu consegui isso. Hoje eu não conseguiria de jeito nenhum fazer isso. Mas, enfim, às vezes no trabalho não tinha nada pra fazer. Eu lia rolando a tela mesmo e eu não gostei, tá, gente? Tudo era muito batidão pra mim, super clichê. E eu também li bem depois, é super atrasada, sabe? Tipo, já tinha passado um pouco a febre de 50 tons. E daí só depois, eu vou ler como é que é. Mas assim, é um livro muito rápido de ler. Então provavelmente eu li 2, 3 dias, porque não tem muito mistério ali. Algumas cenas, eu me lembro que eu senti um pouco de vergonha alheia, assim, sabe? Puta merda, o que é que eu tô lendo? Até li rapidinho, assim, pra não verem na minha tela que eu tava lendo. Mas assim, li o segundo, não me lembro a nota que eu dei pro segundo, vai aparecer algum outro ano aí. Eu não lembro se eu li o último, tá? Eu acho que o último eu não li. E por fim, então, eu li Deixe a Neve Cair. Gente, esse livro foi uma fofura, assim, pra mim. Eu não dei nota 5, não sei porquê, mas eu lembro que eu gostei muito. É uma noite de Natal e eu li no final do ano esse livro. Fiquei muito feliz que eu consegui ler na vibe de Natal. São escritos por 3 autores. Cada autor vai ter ali um núcleo e em algum momento eles vão se encontrar. Tudo tá acontecendo ali muito perto. Eu não me lembro. Talvez eu acho que a história do John Green tenha sido a melhor pra mim. Mas posso estar falando uma grande bobagem. Mas eu gostei como um todo. E o melhor foi ter lido no final do ano mesmo, sabe? Eu sempre, todo ano, tento fazer isso. Acho que essa aqui foi a única e última vez que eu consegui. Mas é isso então, gente. Essa era a Joyce Leitora de 2014. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Me contem se eu devo repetir esse vídeo nos próximos anos. Eu me diverti muito fazendo. Eu nem me lembrava de alguns livros, assim. E é muito louco a gente ver a visão que a gente tem sobre alguns livros e ver que hoje talvez eu pensaria diferente, hoje eu reagiria diferente sobre tal cena. Eu gostei de fazer essa revisita. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seus comentários aqui embaixo. Me
conte se vocês já leram algum desses livros, se vocês, olhando para alguns livros, também têm uma ideia de que talvez mudasse a opinião, mudasse a nota. Enfim, vamos conversando. Dá like no vídeo para ajudar na divulgação, para que mais pessoas conheçam o Estante Diagonal, para que mais pessoas cheguem até esse vídeo. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E a gente se vê, então, no próximo vídeo. Tchau, tchau!